meu nome é Luciana Souza de Oliveira, sou uma mulher afro-indígena, meu cabelo é caracolado, tenho olhos castanhos escuros, sou profissional da saúde, sou funcionária pública estatutária, sou nativa de uma comunidade de pesca artesanal da Foz do Rio Doce, chamada Regência Augusta. Era habitada por povos originários da etnia de Botocudos. Essa etnia ela foi duramente caçada na época do Brasil Colônia, porque foi uma etnia que não aceitava o jugo da colônia portuguesa. A minha entrada nos movimentos sociais vem muito da questão do que eu vivi com os meus pais. A minha mãe foi a primeira professora da comunidade Vila Regência e o meu pai foi um pescador que entendeu desde cedo que na força da União estaria então a sobrevivência das políticas públicas para a pesca. Hoje é o primeiro dia de trabalho meu na unidade depois do processo eleitoral. Estou voltando, estou bem feliz, essa aqui é, né, minha unidade de saúde que eu trabalho. Nós temos uma briga por causa do canal Caboclo Bernardo, porque é colocado no projeto uma transposição do Rio Doce para dentro dessa comunidade em Aracruz. Daí a comunidade se mobiliza, a comunidade não aceita essa transposição. Depois dessa luta nós entramos contra um superporto que está sendo construído na Foz do Rio Doce, que vai mudar toda a questão das marés, vai mudar também a desova das tartarugas, então a gente entra nessa briga e isso tudo nos prepara para o grande rompimento da barragem de Fundão em Mariana. A lama chegou na madrugada do dia 21 e nós estávamos lá chorando porque, de alguma forma, a gente sabia que a nossa vida nunca mais ia ser a mesma. O crime não pode vencer a justiça, não pode vencer a nós, povo, não pode vencer a nós, seres humanos, natureza, meio ambiente. Não pode, porque nós somos feitos de Deus, somos filhos de Deus e merecemos respeito. Yeah! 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 E o Brasil, ele não estava preparado para isso. Então, quando a gente fala de indenização, algumas pessoas pensam que é só o repasse financeiro. Não é isso. Para o atingido, a indenização é sobretudo e contudo a reparação do Rio Doce. A gente tem uma fala que diz, dentro do movimento, que ninguém é deixado para trás. E aí, dentro dessa cosmovisão toda, que eu sou convidada, né, para participar desse projeto lindo que é Vozes Negras. A minha expectativa para a COP é isso, é de levar o grito das mulheres negras e de suas lutas, que nós sejamos ouvidas. Resistir hoje é dizer para o mundo que nós estamos aqui e que nós merecemos estar aqui e que nós vamos continuar aqui. Música.